conservem sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Quando o sinal se desligar, permitam-nos que abram os compartimentos de bagagem com precaução e verifiquem que levam toda a vossa bagagem de mão. Informamos que só é permitido fumar no aeroporto em áreas designadas para o efeito. Desejamos que a viagem os tenha agradado e esperamos vê-los novo em breve. Boa tarde e obrigada por levarem na TAP em Portugal, membro da Star Alliance e da TAP em Space.